Hoje nós estamos concluindo os nossos 21 dias de jejum e oração. Começamos aí no primeiro domingo de agosto, e depois de 21 dias jejuando, orando, 18 reuniões de oração aqui de manhã, muito abençoados, muitos irmãos vindo orar aqui, uma bênção. Nós hoje vamos entregar ao Senhor esse nosso jejum, esse nosso propósito de oração ao Senhor. Convido você a abrir a sua Bíblia no livro do Apocalipse, capítulo 5. Apocalipse 5. Convidar você para participar de um culto no céu, sem morrer, entendeu? Assim, quero participar de um culto no céu, e não precisa morrer para ir lá. Esse texto aqui do Apocalipse, o capítulo 4 do Apocalipse, e o capítulo 5, está mostrando a celebração de um culto celestial. O capítulo 5, versículo 8, diz assim: E quando tomou o livro, os quatro seres viventes e os 24 anciãos prostraram-se diante do Cordeiro, tendo cada um deles uma harpa e taças de ouro cheias de incenso, que são as orações dos santos. Vamos ler o verso 9 e 10, aí, que é muito lindo. E entoava um novo cântico, dizendo: Digno és de tomar o livro e de abrir-lhe os selos, porque foste morto, e com o teu sangue compraste para Deus os que procedem de toda tribo, língua, povo e nação, e para o nosso Deus os constituíste reino e sacerdotes, e reinarão sobre a terra. Amém. Amém. O livro do Apocalipse, do capítulo 1 até o 3, são as mensagens de Jesus às igrejas, às sete igrejas. Aí, a partir do capítulo 4, o apóstolo João recebe a revelação, vê uma porta no céu, o anjo diz: vem, e ele vai. Aí o capítulo 4 é um culto. O livro do Apocalipse é um livro litúrgico, é um livro cúltico, é um livro de adoração. E o livro do Apocalipse também é um livro escrito, na sua maioria, de forma poética. De forma poética, porque para descrever as realidades espirituais, celestiais, não há linguagem descritiva, não há linguagem humana para descrever isso que está lá. Na linguagem do apóstolo Paulo, que foi e voltou, ele diz que é inexprimível, é irreferível, não há palavras para expressar o que tem lá. Então, o livro do Apocalipse é um livro cheio de poesia, cheio de poesia. Muitas interpretações erradas desse livro é porque você interpreta a poesia como prosa. Você interpreta como se fosse uma coisa literal. E ela é tudo simbólico, metafórico, analógico. Não há linguagem descritiva para essas realidades. Então, esse capítulo 4 é o culto lá. E aí, a partir do capítulo 5, é o desenrolar da revelação que Deus vai revelando para João. O que acontece nos bastidores da história não é necessariamente o que vai acontecer apenas no futuro. É o que acontece, a realidade além da realidade visível, o que está por trás do visível. Está complicado esse negócio, né? Estou tentando entrar aqui só nesse versículo que eu trouxe. Mas em o capítulo 5 tem um livro. Esse é o livro da história humana. Esse é o livro do destino da humanidade. Esse é o livro que, como é que vai desenrolar, desenvolver, como é que será a sucessão dos fatos históricos. E aí tem a grande pergunta: quem é digno de abrir o livro? Quem é digno de dar sentido para a história? Quem é digno de controlar, dirigir, governar e guiar a história até o final? Quem é digno? E aí diz que procurou e não achou ninguém. O apóstolo João chorava, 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 porque ninguém foi achado digno. E aí vem uma voz e diz: não chore, João, porque o leão da tribo de Judá, o Cordeiro de Deus, a raiz de Davi, que morreu e ressuscitou, ele é digno de abrir o livro. Aleluia. Ele é digno de abrir o livro. E o livro do Apocalipse é a abertura do livro. É
a abertura do livro. E aí, nesse momento que a gente está abrindo o livro, quando ele abre o livro, quando ele toma o livro, você tem essas duas expressões aqui. Só nesses dois capítulos você tem 5 cânticos. Só no capítulo 4 e 5 você tem 5 cânticos. 5 cânticos. E aqui tem um princípio que eu quero pregar hoje, que é a harpa e a taça. Harpa e taças de ouro. E aí eu quero que você abra de vá para frente em Apocalipse 8, versículo 3 e 4. Apocalipse 8, verso 3 e 4. Diz assim: veio outro anjo e ficou de pé junto ao altar, com um incensário de ouro, e foi-lhe dado muito incenso para oferecê-lo com as orações de todos os santos, sobre o altar de ouro que se acha diante do trono. E da mão do anjo subiu à presença de Deus a fumaça do incenso com as orações dos santos. Com as orações dos santos. E o anjo tomou o incensário, encheu-o do fogo do altar e o atirou à terra. E houve trovões, vozes, relâmpagos e terremoto. Relâmpagos e terremotos. Essa taça cheia da oração dos santos. Quando as orações dos santos chegam até o trono de Deus, as orações trazem o juízo de Deus à terra. E aí vem os trovões, relâmpagos, as orações trazem o juízo de Deus à terra. E o juízo de Deus, ele é retribuição para os ímpios e recompensa para os justos. Falei sobre o juízo essa semana aqui na quarta-feira. Mas são as orações que enchem. E aqui, voltando para o capítulo 5, versículo 8, harpa e taça. Duas figuras para dizer dois fundamentos, dois princípios para os cristãos, para a igreja. Harpa é adoração. Taças de ouro, as orações, as intercessões do povo de Deus. As duas coisas são oferecidas no céu, que chegam até o Senhor, o trono de Deus. A harpa, simbolizada no instrumento musical, na música, na adoração, no louvor, nos cânticos, que estão cheios no livro do Apocalipse, os cânticos, a adoração e as orações. Esse é o fundamento da igreja. Esse é o princípio da igreja, e aí eu pergunto para você nessa noite aqui, como anda a sua vida de adoração a Deus, de louvor, de cântico, de música mesmo, de louvor, de adoração ao Senhor? Diz que a harpa representa a adoração do povo de Deus. No céu, lá no culto celestial, tem cântico, tem louvor, tem adoração. Tem tudo isso. Mas e aqui na terra, na sua vida? E a taça cheia. Eu acho que essa semana encheu um pouquinho as nossas orações lá. Encheu um pouquinho aquelas orações nas taças de ouro. Diz assim, Deus não desperdiça a oração. Deus não rejeita a oração. As orações não perdem o prazo de validade. As orações dos santos que já morreram estão lá diante do Senhor. As intercessões, estamos sendo abençoados por elas, estamos sendo guardados por elas, e as nossas orações também chegam até o trono de Deus e enche a taça na presença de Deus. Amém? Harpa e taça. Tem um movimento no mundo, que eu não vou falar porque eu conheço muito pouco, mas é o movimento de casa de oração. Em vários lugares do Brasil, dos Estados Unidos e do mundo, nasceu com um pastor americano chamado Mike Bickle, e baseia nisso aqui, harpa e taça, é 24.7, é 24 horas por dia, 7 dias na semana, casas de oração, no Brasil tem algumas assim, que é focada nisso, na harpa e na taça, adoração e oração, adoração e intercessão, e é um negócio muito, muito bonito. Muito interessante, eu não vou falar sobre isso, mas só estou aí despertando a sua curiosidade para esse movimento que tem despertado,
especialmente jovens, né? Casas de oração abertas 24 horas por dia em vários lugares já, para as pessoas orarem, buscarem a Deus, adorarem, cantarem, louvarem, intercederem e experimentarem a presença de Deus no ambiente de adoração e de intercessão. Muito bonito, muito interessante, mas não é necessariamente isso que eu vou pregar hoje. Mas eu quero falar para vocês, mostrar para vocês na Bíblia alguns momentos, como a adoração e a intercessão, como andam juntas, como é poderosa, como é uma parceria, como Deus se agrada, como Deus se move, como o céu se abre, quando coisas acontecem, quando o povo de Deus aprende a viver em adoração e louvor, orando ao Senhor, intercedendo. Quando a gente vive isso de tal maneira, você vê o céu se abrir, você vê coisas extraordinárias acontecendo, e eu vou mostrar isso na Bíblia, e eu vou ler alguns textos bíblicos com você, para você ver esse princípio, que está lá no céu, está lá no Apocalipse, mas que está aqui hoje. Eu convido você para experimentar o poder da adoração, do louvor, da oração, da intercessão, da busca, do clamor, da petição ao Senhor nosso Deus. Então eu convido você a abrir a sua Bíblia em 1 Crônicas capítulo 16, 1 Crônicas lá no Velho Testamento, 1 Crônicas capítulo 16, quando Davi trouxe a arca, que era o símbolo da presença de Deus em Israel. Quando ele trouxe a arca que tinha sido levado pelos inimigos, e ele trouxe de volta, e ainda não tinha o templo, tinha só o tabernáculo, uma tenda, tabernáculo lá, que Davi tinha feito para adorar o Senhor. Veja isso daqui, 1 Crônicas 16. Introduziram, pois, a arca de Deus, e a puseram no meio da tenda que lhe armara Davi. A arca era a expressão, da presença de Deus no meio do povo. A arca da aliança, a arca que tinha as tábuas da lei que Deus deu para Moisés, tinha lá a vara de Arão que floresceu, tinha lá o maná e tinha o propiciatório, representava o sacrifício de Cristo, feito de ouro, propiciatório. A arca da aliança era o símbolo da presença de Deus. No meio da tenda que lhe armara Davi, trouxeram holocaustos e ofertas pacíficas perante Deus. Tendo Davi acabado de trazer os holocaustos e ofertas pacíficas, abençoou o povo em nome do Senhor e repartiu a todos em Israel, tanto os homens como as mulheres, a cada um bolo de pão, um bom pedaço de carne e passas. Designou dentre os levitas os que haviam de ministrar diante da arca do Senhor, e celebrar, e louvar, e exaltar o Senhor, Deus de Israel. A saber, antes do capítulo 16, o Davi veio trazer na arca, ele veio dançando, lembra? Que a mulher dele ficou louca, a Mical, ele veio dançando, pulando, celebrando, e a mulher dele falou, nossa, um rei fazendo um negócio desse? O Davi estava exultando, pulando, porque a arca voltou, a expressão da presença de Deus voltou, e aí ele vem maravilhado com a presença de Deus, exultando. Aí ele chega aqui agora e ele vai designar os levitas da tribo de Levi, vocês vão, na presença de Deus, na presença da arca, vocês vão celebrar, louvar e exaltar o Senhor Deus de Israel. Ele coloca Asaf, o chefe, Zacarias o segundo, e depois Jeiel, Semiramote, Jeiel, Matitias, Eliabe, Benai, Obed-Zedom e Jeiel com alaúdes e harpas. E Asaf fazia ressoar os símbolos. Os sacerdotes Benai e Jaziel estavam continuamente com trombetas perante a arca da aliança de Deus. Faziam barulho, hein? Faziam barulho o negócio. E o Davi, vamos celebrar, louvar, exultar a arca do Senhor. A presença do Senhor voltou. Aí o Davi, naquele dia, versículo 7, naquele dia foi que Davi encarregou pela primeira vez a Asaf e a seus irmãos de celebrarem com hinos o Senhor. E aí o Davi canta. Agora é poesia, agora é cântico, agora é louvor, agora é salmo. E aí o Davi canta. O maior livro da Bíblia é o livro de louvores, é o Salmo de Israel, é o Saltério. Você está com a sua Bíblia aberta? Leia comigo aí o versículo 8, 9 e 11, até o 12. Vamos lá?
em voz bem alta, rendei graças ao Senhor, invocai o seu nome, fazei conhecidos entre os povos os seus feitos, cantai-lhe salmos, narrai todas as suas maravilhas, gloriai-vos no seu santo nome, alegre-se o coração dos que buscam o Senhor, buscai o Senhor e o seu poder, buscai perpetuamente a sua presença, lembrai-vos das maravilhas que fez, dos seus prodígios e dos juízos dos seus lábios, aleluia. Exultai, alegrai, celebrai, cantai ao Senhor. Exultai na presença do Senhor. Agora, versículo 36 no final, quando ele termina, e todo o povo disse amém e louvou ao Senhor. Versículo 37. Então Davi deixou ali diante da arca da aliança do Senhor a Asaf e a seus irmãos para ministrarem continuamente perante ele, segundo se ordenara para cada dia. Também deixou Obed-Edom com seus irmãos em número de 68, a Obed-Edom, filho de Jedutum, e a Osa para serem porteiros, e deixou a Zadok, os sacerdotes, diante do tabernáculo, num lugar alto. Observe que Davi colocou Asaf e falou assim: vocês vão adorar, vão cantar, vão louvar o Senhor continuamente. Ele faz escalas, ele faz turnos, para que tenha sempre louvores, adoração, cânticos na presença do Senhor. O Davi instituiu isso daí, o culto, os louvores, os hinos, estabeleceu ali na tenda, na presença do Senhor. Agora, no capítulo 17, você não precisa ler, lê na sua casa, o que o Davi fez, o que o Davi fez, foi tão maravilhoso, que o Senhor falou com o profeta Natã: vai lá falar com Davi, eu vou mandar um recado para o Davi, Deus manda um recado, porque o Davi queria construir o templo, e Deus falou: não, Davi, você se envolveu com muita guerra, o seu filho vai construir o templo, você quer construir uma casa para mim? E Deus fala assim: tá bom, Davi, tá bom. Mas e Deus manda uma mensagem para Davi, e aí Deus firma uma aliança com Davi. Veja bem, o que o Davi fez, culto, louvor, Deus fala assim: olha, Davi, você quer fazer uma casa para mim, mas eu vou te dizer, eu vou fazer uma casa em você, e eu vou fazer uma casa em você que nunca mais vai ter fim, e eu vou fazer uma aliança com você que a sua descendência vai reinar para sempre, a dinastia de Davi não vai acabar. Uau! Deus mandou falar para Davi: Davi, o que você fez? Deus, eu estou fazendo uma aliança com você. E aí é que vem a profecia do filho de Davi, o Messias, a raiz de Davi, o filho de Davi, o Messias, o rei dos reis, ele virá e reinará para sempre, o Senhor Jesus Cristo. Deus firmou uma aliança com Davi, depois que Davi organizou o culto, a adoração, o louvor, na presença de Deus, e Deus fala: é isso daí, Davi, você aprendeu, e quem vai estabelecer o cântico, a adoração, é o meu filho, seu filho, o que reinará para sempre, o rei, sacerdote e profeta Jesus Cristo. Você está entendendo o princípio da harpa, do louvor, da adoração? Agora, mesmo 1ª Crônicas, 1ª não, 2ª Crônicas capítulo 20, 2ª Crônicas capítulo 20, abra a sua Bíblia lá, 2ª Crônicas capítulo 20, só fazer um parênteses aqui. Quando Jesus ia ressuscitar a filha de Jairo e outros lá, ele chegava. Naquele tempo o pessoal contratava as carpideiras e os músicos para ficar cantando aquelas músicas de morte, de lamentação, de luto, e as carpideiras para chorar. Então chegava no ambiente, era aquela choradeira, aquelas músicas depressivas, de morte. Então quando Jesus chegava, Jesus falou assim: saia daqui. Sai todo mundo aqui. Ele entrava com Pedro, Tiago e João, ia lá, fala assim: menina, vive novamente, levanta, e trazia vida, e trazia vida. Esses dias eu ouvi alguém falando
a decadência da música popular brasileira. E alguém falava assim, há 30, 40 anos atrás, quando alguém ia falar das mulheres, falava assim, olha que coisa mais linda, mais cheia de graça, ela menina que vem e que passa. Quando fazia uma música para as mulheres, aí era uma coisa bonita, poesia, beleza. Aí ele foi mostrando assim, de 2000 em diante o negócio começou. Aí vai falar da mulher, fala, ó as cachorra, ó a eguinha pocotó. E o cara vai mostrando assim, ele vai mostrando como aumenta a violência contra as mulheres. E a prostituição infantil? Que aí você vê músicas falando das novinhas, das moças. E a depressão com a sofrência? Com a sofrência, e o tanto de traição, com música falando de traição, de adultério. Eu ligo o rádio lá, eu fico ouvindo, rapaz, como é que essa música faz sucesso? Como é que as pessoas gostam de ouvir isso? Decadência, decadência. Observe como isso vai influenciando as pessoas. Observe como isso influencia a mente, o estado, o humor, as emoções. Observe como isso influencia a maneira que você enxerga o outro. Observe isso. Então, o Davi estabeleceu o princípio da harpa. E aqui nesse texto, 2 Crônicas 20, eu quero que você preste atenção nesse princípio da harpa, que está lá no Apocalipse. 2 Crônicas 20. Depois disso, os filhos de Moabe, os filhos de Amon, com alguns dos meonitas, vieram à peleja contra Josafá. Vieram, Josafá é o rei de Judá. Então vieram alguns que avisaram a Josafá, dizendo, grande multidão vem contra ti, da além do mar e da Síria. Eis que já estão em Azazon Tamar, que é em Gedi. Então Josafá teve medo, está vindo uma multidão, um exército contra você. Vai destruir vocês, vai acabar com vocês. Então Josafá teve medo, e se pôs a buscar o Senhor, e apregoou jejum em todo o Judá. Vamos jejuar, vamos orar. Judá se congregou para pedir socorro ao Senhor. Também de todas as cidades de Judá veio gente para buscar ao Senhor. Pôs-se Josafá em pé na congregação de Judá e de Jerusalém, na casa do Senhor, diante do pátio novo. E aí ele clamou, orou. Buscou ao Senhor, Deus mandou o profeta, Deus mandou falar com Josafá, não tenha medo, o Espírito do Senhor vem sobre ele. O Senhor diz, não temais Josafá, nem vos assusteis por causa dessa grande multidão, pois a peleja não é vossa, mas de Deus. Agora presta atenção, versículo 20. O exército está vindo, o exército está vindo. O Josafá já se prostrou, versículo 18. Rosto em terra, e todo o Judá e os moradores de Jerusalém também se prostraram perante o Senhor e o adoraram. Os inimigos estão vindo, e eles estão buscando o Senhor e adorando o Senhor. Versículo 19, dispuseram-se os levitas dos filhos dos coatitas e dos coraitas, os levitas que Davi colocou lá perante a arca, a presença do Senhor, para louvar ao Senhor Deus de Israel em voz alta, sobremaneira. Versículo 20, pela manhã cedo se levantaram e saíram ao deserto de Tecoa. Ao saírem eles, pôs-se Josafá em pé e disse, ouve-me, ó Judá, e vós, moradores de Jerusalém, crede no Senhor vosso Deus e estareis seguros, crede nos seus profetas e prosperareis. Aconselhou-se com o povo e ordenou cantores para o Senhor, que vestidos de ornamentos sagrados e marchando à frente do exército, louvassem a Deus, dizendo, rendei graças ao Senhor, porque a sua misericórdia dura para sempre. Versículo 22, se a sua tradução é igual à minha, leia comigo esse verso. Tendo eles começado a cantar e a dar louvores, pôs o Senhor emboscada contra os filhos de Amon e de Moabe e os do monte Seir que vieram contra Judá e foram desbaratados. O que que o Josafá fez? Pegou o Júlio, pegou o grupo de louvor, o exército não vai na frente, vocês vão lá na frente, se tiver que morrer, vocês morrem primeiro. Vai lá na frente, abra a boca e canta,
e louva, e adora, e exalta o nome do Senhor, e glorifica o Senhor, e rendei graças ao Senhor, porque Ele é bom, e a sua misericórdia dura para sempre. E tendo eles começado a cantar, Deus se moveu, aleluia. Desbaratou os inimigos, colocou diante deles um pavor, um medo, o louvor ao Senhor espanta o mal, cala a boca do inferno, desbarata as armas das trevas, a adoração a Deus verdadeira desbarata os planos do inimigo. Esse é o princípio da harpa, irmão. Você quer ver a sua vida mudar, melhorar, você quer ver as coisas darem certo, comece a cantar louvores a Deus, não só aqui no culto, na sua casa, no seu dia a dia, comece a louvar, comece a bendizer, mas com coração, comece a oferecer um culto a Deus, em vez de murmurar, reclamar, em vez de ouvir essas músicas aí, de sofrência, essas músicas, coloque louvores que exaltam o bendito nome do Senhor Jesus Cristo, sempre. Ah, mas o inimigo está vindo, eu estou ansioso, eu estou nervoso, a dívida, o problema, a enfermidade, a doença, o exército está vindo, e o que Josafá faz? O que, que Deus mandou? Louve ao Senhor, cante louvores. Quando o diabo olha lá para você e fala, agora ele vai murmurar, agora ele vai xingar, agora ele vai reclamar, você ergue a sua voz em um cântico de louvor e adoração ao Senhor e diz, bendito seja Deus que é bom e bendito seja o Senhor, pois a sua misericórdia dura para sempre. O Salmo 8 diz que o louvor fecha a boca do inimigo, tapa a boca do acusador. O louvor faz isso, porque ele olha para você e vê louvores, adoração, bendito seja o nome do Senhor. Música, louvor, adoração, cânticos, celebração, celebre. Eu tenho certeza que muita gente deprimida, mal-humorada, ela é influenciada pela sintonia, pela sinfonia, pela música. Muita gente com a mente perturbada é o tipo de música que ela ouve, é o tipo de música que alimenta a sua alma, é o tipo de música que dirige o seu humor. Enche a sua casa, enche o seu coração, enche os seus lábios de louvor e adoração ao Senhor e creia, quando você louva, Deus vai desbaratar o mal, vai fugir, vai espantar, vai expulsar, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Aí eu vou mostrar para você no Novo Testamento, você falar, isso é coisa do Antigo Testamento, vai para o Novo Testamento, Atos dos Apóstolos, Atos dos Apóstolos, vou ler dois textos para você, porque o Atos é dividido na história de Pedro e a história de Paulo, vou mostrar para vocês na história dos dois. Atos 12, Herodes prendeu Pedro, Pedro está preso, 12 verso 4, tendo feito prender, lançou no cárcere, entregando a 4 escoltas de 4 soldados cada uma para o guardarem, tensionando apresentá-lo ao povo depois da Páscoa, prendeu Pedro, ameaçou Pedro, Pedro vai ser o novo lá na Páscoa, igual Jesus, vai ser morto de novo. Agora veja, versículo 5. Taça, harpa e taça, veja a taça. Pedro, pois, estava guardado no cárcere, estava preso. 4 escoltas de 4 soldados, cada uma. Se eu sou bom de matemática, era 18. Estava guardando Pedro lá. Estava guardando Pedro. É para você ficar guardado, Pedro. Preso. Pedro, pois, estava guardado no cárcere. Veja aí o versículo 5. Mas havia oração incessante a Deus por parte da igreja a favor dele. Havia oração incessante. Incessante a Deus por parte da igreja a favor dele. E o que que o Senhor Deus mandou? Quando Herodes estava para apresentá-lo naquela mesma noite, Pedro dormia entre 2 soldados, acorrentado com 2 cadeias e sentinelas à porta guardavam o cárcere. Missão impossível, como é que a gente vai tirar o Pedro de lá?
Nem o Tom Cruise conseguiria invadir aquilo ali para tirar o Pedro dessa prisão, tanta sentinela, tanto guarda, é tanta cadeia, o homem está uma escolta. Eis, porém, que sobreveio um anjo do Senhor, e uma luz iluminou a prisão, e ele, tocando o lado de Pedro, o despertou, dizendo: levanta-te depressa. Então as cadeias caíram-lhe das mãos. Disse-lhe o anjo: cinge-te e calça as sandálias. E ele assim o fez, e disse-lhe mais: põe a capa e segue-me. Havia oração incessante. As taças estavam cheias. O missionário, servo de Deus, missionário, o filho dele se desviou. O filho dele se afastou da fé. O filho dele seguiu outros caminhos. E ele estava orando, ele estava orando. E um dia, numa reunião, num grupo, um outro pastor chegou e falou: pastor William Carey, Deus falou comigo para a gente orar pelo seu filho. Toda a igreja agora vai orar pelo seu filho. E aí eles ficaram de pé e começaram a orar, levantaram um clamor. Dali um pouco, no outro dia, William Carey recebe uma carta do filho dele falando: pai, eu quero voltar para o Senhor, eu estou arrependido. E ele falou: quando foi isso? Ele falou: tal hora, tal momento, a hora que a igreja estava orando. Pastor Jim Simbala, dos Estados Unidos também, a filha se desviou, saiu de casa, rebelde. E um dia toda a igreja levanta um clamor por ela. E aí no outro dia a menina bate na porta e diz: pai, ontem, em tal hora, as escamas caíram dos meus olhos. E eu falei: o que, que eu estou fazendo da minha vida? Me perdoe. Eu quero voltar para Deus. Havia oração incessante por parte da igreja em favor dele. Oração incessante. Quando ele saiu, foi lá na reunião de oração que estava tendo lá. E foi tão rápido que até os irmãos que estavam orando nem acreditou direito. Agora a parte de Paulo. Essa é a parte de Pedro. Agora a parte de Paulo. Atos 16. Harpa e taça. Adoração e oração. Paulo chega em Tessalônica. O que estava acontecendo lá? Tinha uma moça que tinha um espírito de adivinhação. A adivinhação não é de Deus, viu? Quando você fala assim, adivinha, não adivinha nada. Adivinha quem é? A adivinhação não é de Deus. Lá no Apocalipse diz que os adivinhos não entrarão no reino de Deus. Então o negócio de adivinhação não é de Deus. Então tinha uma moça que adivinhava o número da Mega Sena para os caras. Adivinhava o jogo do bicho. Aí você fala assim: mas pode, pastor? Se está tudo nas trevas e no mal, ele sabe como é que faz o negócio. Se está tudo no império dele, ele pode saber. Eu sei que essa moça escrava, ela dava lucro para os seus donos. Ela adivinhava. E quando Paulo chega lá, essa moça vem. O espírito de adivinhação chega, adivinha quem eles é. Esses são os servos do Deus Altíssimo. Vieram pregar o caminho da salvação. Ele não está falando nada errado, está falando tudo certo. Olha a estratégia do mal. Ele não está falando nada errado. Só que Paulo sabe que não pode ter união entre a luz e as trevas. Aquela moça está fazendo propaganda para ele, mas o Paulo percebe no espírito que aquilo não é de Deus. Que aquilo é uma cilada do inimigo. Se Paulo se unisse com aquela moça, ele estava se unindo com o espírito enganador. Espírito enganador, espírito de dinheiro, de jogo de azar, espírito desse negócio. E aí o que Paulo faz? Expulsa o demônio da moça. Aí expulsou o demônio da moça, a moça foi liberta, só o que aconteceu? Os patrões da moça pararam de ganhar dinheiro. A nossa fonte de lucro agora, como é que a gente vai jogar no jogo do bicho? Saber quem é que vai jogar o bicho da semana? Qual é os números da Mega Sena? E aí eles ficaram com raiva, denunciaram e prenderam Paulo e Silas. E eles foram presos, eles são levados para a cadeia. E aí veja Atos 16, verso 19. Vendo seus senhores que se lhes desfizera a esperança do lucro, agarrando em Paulo e Silas, os arrastaram para a praça, à presença das autoridades, e levando-os aos pretores, disseram: esses homens, sendo judeus, perturbam a nossa cidade, propagando costumes que não podemos receber nem praticar, porque somos romanos. Levantou-se a multidão unida contra eles, e os pretores, rasgando-lhes as vestes,
rasgou as vestes deles, mandaram açoitá-los com varas. E depois de lhes darem muitos açoites, muitos, os lançaram no cárcere, ordenando ao carcereiro que os guardasse com toda a segurança. Este, recebendo tal ordem, levou-os para o cárcere interior e lhes prendeu os pés no tronco. Olha de novo, ele está lá na cadeia, lá no fundo, e aí prendeu os pés deles no tronco. Os pés deles estão lá no tronco. Estão amarrados no tronco, dentro da cadeia, e o carcereiro está lá. Agora veja o versículo 25. Por volta da meia-noite, Paulo e Silas xingavam e reclamavam. Paulo e Silas brigavam com Deus. Ah, Senhor, como é que o Senhor deixa um negócio desse acontecer comigo? Paulo e Silas passam, ai, Senhor, está doendo as minhas costas, os caras bateram sem dó, não vou mais pregar o Evangelho, não vou mais fazer o que o Senhor manda, não vou mais te servir, olha o que eu ganhei aí servindo a Deus. Paulo e Silas choravam e murmuravam, reclamavam, brigavam com Deus. Não, o que que Paulo e Silas faziam? Oravam e cantavam louvores a Deus, a harpa e a taça. E os demais companheiros de prisão escutavam. Que hora era? Perto de meia-noite. O sangue estava escorrendo, as costas estavam doendo, eles não estavam deitados, eles estavam amarrados, eles estavam presos, mas esses homens oravam e cantavam louvores a Deus. A harpa e a taça. Versículo 26. De repente, sobreveio tamanho terremoto. Hoje de manhã eu falei do terremoto de Atos 4. Toda vez que acontece um terremoto, depois que ora, é Deus dizendo assim: sabe os fundamentos da terra? Sabe as placas tectônicas? Sabe os fundamentos de onde você põe o seu pé, que você anda, o chão? Os fundamentos da terra estão debaixo do meu domínio e do meu poder. É o soberano Deus que controla tudo. Os céus, a terra, o mar, o fundo do mar, as placas tectônicas, e aí sobreveio o terremoto, e Deus abala. Quem pode abalar a estrutura do mundo é Deus, é o soberano. Sobreveio o tamanho terremoto que sacudiu os alicerces da prisão, abriram-se todas as portas e soltaram-se as cadeias de todos. O carcereiro despertou do sono e, vendo abertas as portas do cárcere, puxando da espada, ia suicidar-se. Por quê? Porque ele tinha que guardar com a vida. Se eles fugissem, a vida dele seria morta. Supondo que os presos tivessem fugido, mas Paulo bradou em alta voz: não te faças nenhum mal, que todos aqui estamos. Então o carcereiro, tendo pedido uma luz, entrou precipitadamente, trêmulo, prostrou-se diante de Paulo e Silas. Quem bateu em Paulo e Silas? O carcereiro. Agora ele está lá. Prostrou-se e depois, trazendo para fora, disse: senhores, que devo fazer para que seja salvo? Responderam-lhe: crê no Senhor Jesus e será salvo tu e tua casa. E lhe pregaram a palavra de Deus e a todos de sua casa, naquela mesma hora da noite. Cuidando deles, lavou-lhes os vergões dos açoites. A seguir foi ele batizado e todos os seus. Então, levando para sua própria casa, lhes pôs à mesa, e com todos os seus manifestava grande alegria por terem crido em Deus. O que abriu as portas da cadeia, o que levou o carcereiro a se converter, a família a se converter, a família a ser batizada, tudo numa noite só: a harpa e a taça. A harpa e a taça, cheia das orações, cheias dos louvores. O céu se move, as cadeias se abrem, os perdidos se convertem, a harpa e a taça. Eu quero convidar você, em nome de Jesus, para viver esse princípio na sua vida, a ter a harpa no seu dia a dia, aqui na igreja. A gente vai cantar louvor aqui, você fica lá assoviando, fica olhando para outro lugar. Cante, meu irmão, cante, até a ciência, hoje eu vi um vídeo, até a ciência, quando você canta, o bem que faz para o seu corpo, para a sua alma, para a sua mente, para a sua pressão sanguínea, faz bem para tudo. Mas quando você adora o Senhor Deus,
Você experimenta a eternidade, o poder sobrenatural, a presença manifesta, a manifestação de Deus na congregação reunida, o povo de Deus adorando. Cante louvores ao Senhor quando o povo se reúne, quando você está na sua casa, com a sua família. Se for possível, cante louvor. Cante louvor no banheiro. Cante louvor no volante. Aí eu não posso cantar no volante porque eu fico meio doido assim, esqueço da vida. É perigoso até. Começa a entrar no êxtase, aí eu esqueço de dirigir. Mas faça isso. Comece a colocar na sua vida louvores, adoração, aquilo que te aproxima do trono, que faz experimentar a presença de Deus, e coloque a oração incessante na sua vida. Ore sozinho, ore com o irmão, ore na igreja, ore. Que dias gloriosos foram essas reuniões de oração, que dias maravilhosos. Espero em Deus, que vai chegar um tempo nessa igreja, que a gente vai ter reuniões de oração assim, com esse tanto de pessoas e mais pessoas, todos os dias. Espero em Deus, que seja um hábito, um costume. Antes de você ir trabalhar, passa no templo para orar, para dobrar o joelho, para cantar louvores e para buscar a presença de Deus. Espero em Deus que a gente crie essa comunhão de orar um pelo outro, de interceder, de abençoar e receber mais de Deus, como nós recebemos nesses dias. Oro para Deus para que seja o início de um mover do Espírito Santo, de encher as taças e o Senhor derramar bênção sem medida sobre nós. Eu creio que nós enchemos um pouco aquela taça esses dias e o Senhor virá aqui com chuvas de bênçãos. Deixa os raios e trovões para os ímpios, que os ímpios se convertam e que a gente seja cheio do poder da graça do Espírito Santo. Amém? Vamos ficar em pé? Quais são as cadeias que estão te prendendo? Quais são as prisões? Quais são as prisões que estão segurando a sua vida? Estão travando você? Você precisa adorar mais, cantar mais louvores. Feche os seus olhos. Talvez o inimigo tenha acusado, travado você, sua vida. Talvez você está diante do exército como Josafá, e você não sabe o que fazer. Louve e ore. Talvez você esteja cercado de problemas. Adore, louve, exalte o nome do Senhor. Abra o seu coração, abra os seus lábios. Louve ao Senhor, o céu vai se mover em seu favor. O céu vai se mover em seu favor. As portas vão se abrir, as cadeias vão se abrir. Feche os seus olhos e ore ao Senhor. Vou convidar o Júlio, convidar o grupo louvor. Vamos cantar um louvor. Fala da oração, fala do louvor. Convido você a fazer isso, a orar e cantar e orar, adorar o Senhor. Oferecer ao Senhor sua gratidão, seu louvor, sua intercessão, suas petições, suas súplicas. Senhor, essa é a harpa e essa é a taça que eu quero encher na minha vida. Eu quero ter esse princípio. Diante do trono de Deus, no altar de ouro, eu quero cantar, eu quero orar. Faça isso, cante esse louvor, cante ao Senhor nessa hora. Cante orando e ore cantando. O poder dos joelhos que se dobram, eu creio no poder da oração. Eu creio no poder das mãos que se levantam, eu creio no poder da oração. Vou levar meus problemas pra Deus, entregar meus problemas pra Deus, abençoar minha família, minha casa, meus irmãos, pois eu creio no poder da oração. Eu creio no
brasa viva no altar, incenso misturado à oração. Quando o anjo oferecer, a trombeta vai tocar, Deus vai mover o céu, a terra e o mar. Vou levar meus problemas pra Deus, entregar meus problemas pra Deus, abençoar minha família, minha casa, meus irmãos, pois eu creio no minha família, minha casa, meus irmãos, pois eu creio no poder da oração. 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 Amém, amém. Eu vou convidar você que jejuou, que orou nesses 21 dias, que vem aqui na frente para nós entregarmos ao Senhor o nosso jejum, entregarmos ao Senhor. Você que está em casa, que não pôde vir hoje, vem aqui na frente, vamos orar. Chegue bem aqui perto, vem aqui, vamos orar juntos. Vamos entregar ao Senhor as nossas súplicas, as nossas orações, nosso propósito. Chegue aqui perto, venha oferecer ao Senhor a sua oração, sua taça cheia de orações. Pode chegar aqui perto, chegue aqui perto, coloque diante de Deus seu propósito, sua intenção de oração. Chegue aí, vamos orar, vamos orar. Sim, Senhor, louvado seja o teu nome. Digno é o Cordeiro de Deus que foi morto, aleluia. Digno é o Senhor de receber toda honra, glória, louvor e majestade. O nosso Deus, porque o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Coisa boa é te adorar, Senhor. Coisa boa é buscar a tua face. Coisa boa é viver na tua presença, ó Deus. Porque na presença do Senhor há plenitude de alegria e delícias perpetuamente. Uma coisa peço ao Senhor e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida e desfrutar da presença do Senhor. Obrigado a Deus, porque o Senhor é bom. Obrigado porque o Senhor é nosso Pai, que tem prazer em ouvir nossas orações, que anseia por nossa presença, que anseia por ter comunhão, relacionamento e interação com seus filhos. Louvado seja o teu nome, Senhor. Nessa noite nós te oferecemos todo louvor, toda gratidão, toda exaltação e exultação da nossa alma. Que privilégio, Senhor, que privilégio é estar todos os dias orando com o teu povo, recebendo do Senhor graça sobre graça, bênçãos e mais bênçãos. Louvado seja o teu nome. Agora, Senhor, queremos te oferecer a nossa consagração, a nossa vida, o nosso propósito, a nossa intenção, a nossa súplica. Queremos encher a taça das orações e queremos que o Senhor mova o céu, a terra e o mar, que o Senhor envie os teus anjos nessa hora para quebrar as cadeias, abrir as prisões, converter os perdidos, abençoar famílias, curar enfermos, libertar oprimidos, restaurar os prostrados. Oh Deus, manifesta o teu poder.
manifesta a tua glória, manifesta os teus prodígios, em nome de Jesus, na vida de cada irmão aqui, enquanto o teu povo está orando incessantemente, que os anjos do Senhor recebam ordens, ordens para livrar, ordens para guardar, ordens do Senhor, que o Espírito Santo enche o teu povo, com autoridade, com intrepidez, com unção, com alegria do céu, que o Senhor envie uma ordem de cura, cura da enfermidade, uma ordem que em nome de Jesus Cristo, Ele te dá saúde, saúde para os ossos, saúde para o corpo, saúde para a mente, saúde para as células, saúde do Senhor. Oramos pelas famílias que estão sofrendo, que estão quebradas, que sejam restauradas, curadas, reconciliadas, em nome de Jesus. Oramos por aqueles que se afastaram, que nessa hora, enquanto clamamos, enquanto oramos, o Espírito Santo toque nesses corações. Toque nesses corações. E eles se lembrem de Jesus, e lembrem da casa do Pai. E amanhã, Senhor, possamos vê-los redimidos, reconciliados, restaurados. Oramos, ó Deus, para que a boca do adversário seja tapada, que a acusação do diabo seja ineficaz, que o teu povo seja coberto pelo sangue da aliança, que o lar, a casa, o trabalho das suas mãos, haja prosperidade, haja provisão, haja recursos, em nome de Jesus. Oramos por libertação das dívidas. Oramos pela prosperidade do Senhor, como já ouvimos. Oramos pela paz. Oramos pelos milagres. Oramos pelo avivamento da igreja, pelo despertamento espiritual do teu povo. Oramos, ó Deus, para que o nosso prazer seja harpa, seja adoração, seja louvor. Oramos para que o nosso lar seja um santuário de glória. Oramos para que haja louvor, haja alegria, haja paz, haja a presença de Jesus no nosso lar, na nossa casa, nos nossos filhos. Repreende toda destruição, toda rebelião, toda rebeldia, toda perversão, em nome de Jesus. Oramos, ó Deus, para que o teu reino venha sobre nós, venha na nossa casa, venha na nossa família. Venha o teu reino, Senhor, e seja feita a tua vontade aqui na nossa vida. Oramos, ó Deus, pela consolação, pelo conforto, pela alegria, pela restauração. Oramos, ó Deus, que o Senhor restaure o brilho nos olhos, que o Senhor levante a cabeça, que o Senhor erga aqueles que caíram. Oramos, ó Deus, para que o Senhor manifeste o teu poder, que sejamos batizados no seu Espírito, batizados no seu amor, que o teu amor queime em nosso coração. Oramos, ó Deus, para que esse fogo continue, esse anseio cresça, essa busca seja mais intensa. Oramos, ó Deus, para que o Senhor nos visite todos os dias e nos dê fome e sede da tua presença, fome e sede da tua presença. Oramos, Jesus bendito, para que o nosso coração seja enternecido, enternecido, ó Deus, por tua presença, porque a tua graça é melhor do que a vida, porque a tua graça é melhor do que a vida. Oramos, ó Deus, para que o fogo do teu Espírito queime na nossa alma, e que a gente tenha anseio pela palavra, pelo Evangelho, que o lugar mais buscado nosso seja aos pés do Senhor Jesus. Oramos, Jesus amado, aumenta o nosso amor, aumenta a nossa entrega, aumenta a nossa santidade, nossa santificação. Jesus bendito, unge o teu povo aqui agora, unge, reveste de poder e autoridade, unge cada um, ó Deus, com teu fogo, e dê a eles apetite, fome e sede da presença de Deus. Que haja a harpa e a taça, e que o céu se movam, os caminhos sejam abertos, as cadeias sejam abertas, as cadeias caiam por terra, que, ó Deus, haja libertação, cura, milagres, maravilhas, haja providência do Senhor em cada um, em cada lar, em cada casa. Eu oro porque creio, Senhor, eu oro porque creio, eu sei, ó Deus, que o Senhor está fazendo. Eu oro porque eu creio,
porque eu sinto, porque eu ouço, porque o Espírito tem falado. Eu oro, Senhor, pela intimidade do Senhor. Eu oro, Senhor, para provar dos teus banquetes. Tira aqueles irmãos que estão comendo as migalhas do diabo e senta-os, ó Deus, na mesa do rei, para comer os banquetes do Senhor, as bênçãos do Senhor, a prosperidade do Senhor, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Faz isso, Senhor, na vida de cada irmão, cada irmã, os irmãos que estão em casa, as famílias que estão em casa nesse instante, ó Deus, visita com teu Espírito, visita com a tua glória, visita com a tua unção, em nome de Jesus, em nome de Jesus. E para a glória de Deus, nós consagramos a ti e te agradecemos e te bendizemos, em teu nome, Jesus. Amém, amém, amém.